Magazine 1º de Agosto na TV. Nesta edição, acompanhe ainda os ecos do 10º título do futebol. Na presença do Presidente da República Popular de Angola, António Agostinho Neto, do Comandante Ico Carreira, Ministro da Defesa, do Comandante Chieto, Chefe de Estado-Maior-Geral das FAPLA, na tribuna do Estádio Municipal dos Coqueiros, o dia 1 de Agosto entraria para a história do desporto angolano. Nasceria um novo clube, o Clube Desportivo 1º de Agosto. O nosso primeiro título numa competição oficial foi no Torneio Agricultura, começou em 1978 e terminou em março de 79 numa final épica frente ao Progresso Associação do Sambizenga. A nossa equipa era, sem dúvidas, a mais forte do país. E a vitória frente ao Misto de Luanda permitiu a conquista do torneio internacional em saudação ao 18º aniversário do início da luta armada. O 1º de Agosto, na altura, era a Seleção Nacional de Angola. Eu lembro-me o Angola-Cuba. O segundo Angola-Cuba. O 1º de Agosto deu à Seleção Nacional 14 jogadores. Quando as equipas sabiam que haviam de jogar com o 1º de Agosto, eles davam o seu melhor e o seu todo, porque quem não queria estar no 1º de Agosto naquela altura? Para mim, todos eles eram difíceis. Tornava-se fácil por quê? Porque nós trabalhávamos a sério e quando chegava no dia do jogo, as equipas com quem nós jogávamos não tinham muitas hipóteses de nos aguentar, porque nós naquela altura trabalhávamos a sério e duro. 23 de março de 1980. A nossa equipa conquistou o primeiro Campeonato Nacional de Futebol da 1ª Divisão. Foi o 1º de Agosto que despertou o futebol em Angola após a independência. O título veio de forma antecipada, com um triunfo brilhante sobre o ASA por 3-0. As manifestações de alegria espalharam-se um pouco pelo país. Não ficou de fora França Andalo, uma das figuras cuja história confunde-se com a criação desta agremiação. Fez questão de dirigir pessoalmente as felicitações ao presidente de direção pelo momento de tamanha alegria proporcionado. Bom, em primeiro lugar, claro que lhe dei os parabéns por essa vitória, porque de facto já há alguns anos que estamos a lutar para que a equipa de futebol do 1º de Agosto fosse outra vez campeão nacional, porque já temos vários títulos, como sabe, do 1º de Agosto. E isto também lhe disse que estava a ser, devido ao trabalho que está a ser feito em todos os aspectos, não somente no futebol, mas principalmente na formação, tanto de atletas de futebol, de basquetebol, de handball, etc. E que estava a ser um dos melhores presidentes que o 1º de Agosto teve. Portanto, dei-lhe os parabéns, dizendo que todo mundo está satisfeito, principalmente os adeptos e os atletas em geral. É dos poucos que teve o privilégio de testemunhar todas as conquistas do futebol do 1º de Agosto. Ainda assim, considera especial o título conquistado recentemente. Claro, o futebol sempre tem um sabor especial porque é o desporto rei aqui do nosso país. Portanto, isso não podemos fugir à regra. Mas nós temos muitas conquistas do basquetebol, o handebol masculino e feminino, basquetebol masculino e feminino, e outras modalidades que o 1º de Agosto participa, natação, etc. Não vou citar todas. E eu acho que sim, que o 1º de Agosto está na senda de um bom caminho, principalmente, como eu disse há bocado já, principalmente com a formação dos nossos atletas. França Andalo acredita que este título abre caminho para uma nova era no futebol da agremiação militar. Uma nova era porque já há muitos jogadores da formação. E é o caminho que nós realmente estamos a seguir, o caminho que preconizou o presidente do clube ao criar o grande centro de formação, que muita gente não conhece e realmente tem condições espetaculares para
para as modalidades, para a prática das modalidades, onde os nossos jovens conseguem desenvolver as suas capacidades físicas e atléticas. Quem também está convicto no ressurgimento do 1º de agosto dominador e ganhador é o general Chieto, o sócio Ouro VIP número 4, acredita no domínio dos rubro-negros nos próximos anos. Este ano é o ano do 1º de agosto. Manter esta pequena diferença de 3 pontos para nos consagrarmos campeão este ano. E eu diria-lhe a ele que começar, porque quero que 2017, 2018, 2019, 3 vezes campeão. Essa é a mensagem que transmito a ele, para transmitir à nossa massa associativa, para termos, fazer tudo, sermos campeões como nos anos passados. Atletas, equipa técnica e direção empenharam-se ao limite para dar a resposta que todos os agostinos esperavam. A festa foi completa. Os jogadores receberam a saudação especial de várias entidades, com destaque a do Ministro da Defesa, Sua Excelência, o General João Lourenço, do Governador de Luanda, Sua Excelência, Gino Carneiro, do Presidente da Direção do 1º de Agosto, Sua Excelência, o General Carlos Henrique, bem como do Presidente da Federação Angolana de Futebol, Sua Excelência, o General Pedro Neto. Na bancada, os adeptos também fizeram a festa. No final, todas as reações davam gosto e só resultavam em 1º de agosto. Tudo que eu tenho pelo 1º de agosto é amor. Desde a minha nascença, eu sou do 1º de agosto. Vivo pelo 1º de agosto, amo o 1º de agosto, sou do 1º de agosto até o coração. Toda a minha vida é 1º de agosto. Depois vem outras pessoas que também amo. Obrigado, 1º de agosto. Obrigado, presidente do 1º de agosto. A toda a pessoa que está nesse estádio, a todo mundo, desde o número 1 conhecido até o número tal desconhecido. Não fala isso, vou chorar. Desde o número 1 conhecido até o número tal desconhecido. Não fala isso, vou chorar. Para mim é muito bom, é gratificante sabendo que em todos os clubes onde eu passei, tive a felicidade de ser campeão e aqui não está sendo diferente. Dedico esse título à minha família, a todos os meus irmãos, meus amigos, todas aquelas pessoas que me acompanham, em especial ao meu pai, ao Norberto de Castro, e também ao nosso presidente Henrique, que acreditou muito na minha vinda para cá. Me mostrou um projeto que não tinha como eu não abraçá-lo e vir aqui lutar com ele. E graças a Deus saímos, conseguimos. Não é fácil um time liderar o campeonato do começo ao fim. Isso é para poucos, vai ficar para a história do clube, do nosso futebol. Eu acho que o D'Agosto demonstrou um exemplo de futebol nesse campeonato que eu acho que devemos seguir. Uma vitória de muito sacrifício da toda a equipa, também da equipa técnica, eu acho também assim, da direção. Não foi fácil a conseguir atingir a esse objetivo durante toda a época. Ficamos sempre no primeiro lugar até hoje. É para isso, agora é parabéns a todos os meus colegas. É tempo de festejar isso. Acho que a palavra já diz tudo, é sentimento de dever cumprido, de sentimento de muita alegria, muita paz, sentimento que valeu a pena cada esforço, cada minuto que estivemos ausentes das nossas famílias para poder hoje chegar aqui e dar o grito de somos os campeões, esse é o primeiro título do novo ciclo de vitórias, é importante que nós pensemos assim, que muitos títulos ainda virão. Valeu a pena cada quilômetro percorrido em direção aos estádios, em direção às outras províncias. Valeu a pena cada minuto que nós puxamos para apoiar o 1º de agosto, os bilhetes que compramos, as viagens que fizemos. Valeu a pena todo o esforço. Para hoje podemos gritar que esse título é meu. Eu posso dizer que esse título é meu. É dos jogadores, é do atleta, mas também é meu, porque em todos os momentos eu acreditei e sempre estive com a equipa. E para terminar esta reportagem, ao ritmo desta melodia, vamos deixá-lo com os melhores lances que consagraram o 1º de agosto como campeão nacional do Giro à Bola de 2016. Comeu pela esquerda, limpou da direita, grande.
1º de agosto desta vez soltaremos já o título, mais nada. 1º de agosto é uma nação e as nações ganham sempre. Agosto iniciou esta semana a campanha de angariação de sócios na Caixa de Segurança Social das Forças Armadas. General Carlos Henrique falou um bocado deste projeto. Como nós não podemos juntar todos os reformados num só local, ou quando nós bem entendemos, no 1º de agosto, para realizar a campanha, aproveitamos esta oportunidade dentro do Ministério da Defesa e a Caixa de Segurança Social na realização da prova de vida para a nossa campanha também ser realizada. Estou muito emocionado. Eu remercio todo mundo, encore une fois. Merci beaucoup e travaillons ensemble. Merci. Thank you. O título do Girabola conquistado pelo 1º de agosto mereceu felicitações do presidente da FIFA, o italiano Gianni Infantino. O número 1 do órgão reitor de futebol mundial reconhece a qualidade do trabalho efetuado pelos jogadores da equipa técnica e direção militar. Eis a mensagem. Estimado presidente, o clube 1º de agosto tornou-se campeão de Angola. Com grande prazer, estendo as minhas sinceras felicitações a você, à sua formidável equipa pela vitória alcançada. Este título atesta a perseverança de todos aqueles que trabalharam para torná-lo possível. Obviamente, quero felicitar os jogadores, treinadores, toda a comissão técnica e médica, bem como os adeptos do clube 1º de agosto. Em nome de toda a comunidade, muito obrigado. O 1º de agosto desta vez soltaremos já o título, mais nada. 1º de agosto é uma nação e as nações ganham sempre. Tu